Você sabe qual foi o primeiro texto escrito aqui no Brasil? Bom, o nosso país foi colonizado pelos portugueses. E a população nativa daqui do nosso país, do nosso continente, falava idiomas que não eram grafados. Não existia escrita entre a população indígena. Então, quando os portugueses aqui chegaram, eles não chegaram só os navegadores, chegaram também pessoas que tinham como incumbência escrever, fazer um relato sobre aquilo que era encontrado aqui no Brasil. E é por isso que o primeiro texto escrito aqui no nosso território é a carta de Pero Vaz de Caminha, em que ele relata para o rei de Portugal como era esse território que eles tinham acabado de descobrir nesse outro continente. Se você quiser ler, esse texto está na íntegra na internet e é uma boa forma da gente conhecer a visão dos portugueses a respeito daquilo que eles estavam descobrindo e também como era o nosso país lá no comecinho da nossa história.